Alô, São Pedro, o senhor tá bom? Bom. Caiu, né? Essa chuva, bom. Vou te contar. Então vamos lá de novo? Vamos lá. O senhor vai em configurações, ajustes. Não, não é na nuvem não, São Pedro. Tudo precisa na nuvem. Aí procure o aplicativo chuva. Isso, o senhor vai desinstalar e vai no aplicativo sol. Não tem não? Vai ter que baixar. Aí o senhor vai ativar o aplicativo sol, viu? Mas tem jeito de ser hoje? Tá, vou guardar aqui. O senhor fica com Deus. Ó, com Deus o senhor tá. Tchau.